Olá, bom dia para você. São 10 horas em Manaus. O Boletim Tempo, manhã desta sexta-feira, já começou. Um homem morreu na noite desta quinta-feira depois do carro em que ele estava a capotar na M070, rodovia que liga Manaus a Manacapuru. Os detalhes com o repórter Bruno Fonseca. É isso mesmo, um acidente na rodovia M070 causou a morte do cabeleireiro Roberval Ferreira do Nascimento, de 58 anos, na noite dessa quinta-feira, no município de Iranduba, a 21 quilômetros de Manaus. Ele voltava da capital quando o veículo Palio, em que vinha como passageiro, perdeu o controle e capotou até cair em uma ribanceira que divide as pistas duplicadas na altura do quilômetro 9 da rodovia Manuel Urbano, em frente a um condomínio. O acidente aconteceu por volta das 8 da noite e, segundo testemunhas, chovia na hora, o que pode ter influenciado o motorista a perder o controle do veículo. O motorista, identificado como Francisco Dorivan Souza Gomes, foi socorrido e encaminhado para o hospital em Manaus. Já o corpo do cabeleireiro foi encaminhado ao Instituto Médico Legal. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Bruno. Um ex-presidiário de 20 anos foi preso no início da manhã de hoje na Zona Leste. Ele é suspeito de fazer parte de uma quadrilha que assaltava pedestres e rotas do Distrito Industrial. Juscelio Paiva acompanhou o caso e traz mais informações. Bom dia, Juscelio. Bom dia, Priscila. O ex-presidiário Emiliano Ferreira Neto, de 20 anos, ele foi preso na manhã desta sexta-feira, suspeito de participar de vários assaltos ocorridos na área do Jorge Teixeira, aqui mesmo na Zona Leste de Manaus. O jovem ele foi apresentado aqui no 30º Distrito Integrado de Polícia. Inclusive, os policiais militares da 30ª SICOM recuperaram a bolsa de uma mulher, uma das vítimas do suspeito. A informação foi a seguinte: a mulher, que não teve o nome divulgado, ela entrou em contato com os policiais para relatar que havia sido assaltada pelos suspeitos, pelo menos 4 homens que estavam fazendo assaltos na área do Jorge Teixeira. Só que a polícia descobriu que, além da mulher, os suspeitos também já haviam assaltado uma rota que levava trabalhadores para o Distrito Industrial de Manaus. O jovem negou, mas foi reconhecido aqui na delegacia e agora foi autuado pelo crime de roubo e deve seguir na tarde de hoje para uma audiência de custódia. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Juscelio. E ontem o Grupo TV Lar fez um evento para comemorar os 54 anos de sucesso aqui no comércio local. O evento de comemoração foi em um shopping da zona centro-sul da capital. Mais de 100 pessoas participaram. Eram funcionários, proprietários e fornecedores do grupo. Nós estamos comemorando 54 anos de existência. A TV Lar foi fundada no ano da Revolução, só que a Revolução foi 31 de março e a TV Lar foi fundada em 6 de fevereiro. E de lá para cá, sempre crescendo, graças a Deus. Com cerca de 42 lojas, a empresa lidera o mercado de eletrodomésticos e eletrônicos, gerando mais de 3 mil empregos. São mais de 3 mil empregos diretos. Só no varejo, direto mesmo aqui nas lojas TV Lar, são 600 empregos diretos. Agora os indiretos, que se desdobram, normalmente são 3 vezes mais. Mas a comemoração não ficou somente entre os empresários. Durante todo o mês de fevereiro, os produtos das lojas vão estar com descontos imperdíveis e muitas facilidades de pagamento para os clientes. Então, uma oportunidade, assim como o Black Friday, nós queríamos fazer um evento no nosso calendário promocional direcionado ao nosso consumidor, ao nosso cliente. E isso graças, naturalmente, ao apoio e ao suporte de todos os nossos fornecedores. Pelo menos 7 mil poços artesianos podem estar contaminados aqui na capital, foi segundo o relatório da Assembleia Legislativa do Amazonas. Para alguns geólogos, o maior problema está na falta de tratamento do esgoto. O serviço é oferecido em vários bairros. Naqueles que acabaram de surgir, onde ainda não tem água encanada, as placas são comuns. E custa caro, viu? Pode chegar a R$ 5 mil. Foi o que o seu Edmar pagou. Economizou o que não tinha para ter um poço artesiano em casa. Cansado de ir dormir sem tomar banho. De lá para cá, a falta de água acabou porque é do carro do poço, né? Que adianta eu ter água de vocês, ter o cano na rua e eu não ter água? Que adianta eu pagar só o vento?
Hoje é ele quem socorre os vizinhos quando falta água. Me beneficiou e beneficiar os vizinhos quando precisam, né? É a falta de água que faz muita gente cavar poços artesianos. Apesar da concessionária responsável pelo abastecimento dizer que quase toda a capital tem água em casa. Anualmente, junto com a prefeitura, a Manaus Ambiental implanta as redes novas. Né? E isso é uma dinâmica de uma cidade. Na grande maioria da cidade, como eu falo, 96% a 97% da população, hoje já dispõe de água tratada, produzida pela Manaus Ambiental. A estimativa é de que Manaus tenha 20 mil poços. 7 mil deles estão contaminados, segundo um grupo de trabalho organizado pela Assembleia Legislativa. Eles reuniram vários dados sobre saneamento na capital e no interior. O relatório tem mais de 800 páginas. Nós vivemos numa ilusão de ter muita água na maior bacia hidrográfica do mundo. Manaus aqui é uma Veneza cercada de rios, mas falta água na torneira das pessoas. Principalmente água com potabilidade, com qualidade. Os poços contaminados são os que estão próximos a lixões, cemitérios e postos de gasolina, segundo o deputado. Porque ninguém quer tomar água contaminada, ninguém quer ter um poço de forma individual. Ele quer o quê? Que a água potável chegue na sua qualidade com procedência, para que ele não possa incorrer em saúde. Este geólogo do Serviço Geológico do Brasil, no Amazonas, em mais de 20 anos de pesquisa, constatou que são as fossas o problema de Manaus. São quase 400 mil. O problema está na profundidade, segundo especialistas. Alguns poços têm 50, 80 metros e, como não existe coleta de esgoto, as fossas acabam contaminando a água que a população consome. Essas fossas estão contaminando o lençol freático diariamente, constantemente. Esses 20 mil poços que Manaus tem, 20 vezes menos do que as 400 mil fossas, nem todos estão contaminando. E, vamos dizer, nem todos são perfurados ou foram mal perfurados. Vamos analisar os poços mal perfurados, sem nenhum controle técnico, poços rasos, que poderia ser conduto para o lençol freático. Faltam investimentos em saneamento básico e, por outro lado, é proibido cavar poço sem autorização. Quem emite a licença para isso é o Instituto de Proteção Ambiental do Amazonas, que tem feito cadastro dos poços profundos no estado e recebe, em média, 5 solicitações de autorização por dia. E agora vamos falar de esporte. O Nacional fez ontem o penúltimo treino antes do clássico Rional no estádio Carlos Amit, no sábado. O Leão da Vila vem de um empate no Amazonense, por isso, a expectativa é de conquistar a primeira vitória na competição. Depois de uma derrota de 1 a 0 para o Manaus e um empate com o São Raimundo pelo Barezão, o Nacional hoje treinou por mais de uma hora e meia longe das câmeras. Durante a parte do treino fechada para a imprensa, os jogadores fizeram jogadas ensaiadas que devem ser colocadas em prática no clássico. Nós tivemos uma intensidade bem maior, saímos na frente, tomamos o gol de empate com uma bola parada, tivemos várias oportunidades que foram criadas e agora a nossa expectativa é de que a nossa equipe possa transformar em gols as oportunidades que surgirem. Atualmente na lanterna do Grupo A, o Leão da Vila enfrenta o Rio Negro às 3 da tarde deste sábado no estádio Carlos Amit. No último jogo, o número de passes errados chamou a atenção. Esse aí é um dos aspectos que a gente tem corrigido bastante. Os treinamentos estão sendo executados com até maior intensidade do que nos outros momentos. Os ingressos para a partida deste sábado estão sendo vendidos online e custam R$20. Mas o treino de hoje serviu também de preparação para a estreia do Nacional na Copa do Brasil. A equipe amazonense vai enfrentar a Ponte Preta de São Paulo na Arena da Amazônia na próxima terça-feira. Sabemos que vai ser um grande jogo. E sabemos que a equipe da Ponte é uma equipe boa, então vamos procurar que o professor passe para a gente durante a semana aí, para que quando chegar no jogo possamos sair com um resultado positivo. E olha, daqui a pouquinho tem mais informação para você aí de casa. E é no programa agora às 10h50, não é isso, Márcia? Bom dia. Uma sexta-feira chuvosa, mas com muita informação hoje, né? Bom dia, Priscila. Um ótimo dia para você que está acompanhando o nosso boletim. Realmente uma sexta-feira bem chuvosa, o que já nos alerta aí a preocupação, já nos traz a preocupação das áreas de risco que já foram mapeadas em 2014 pela Prefeitura de Manaus. A gente está torcendo para que não tenha nenhuma ocorrência
que todo mundo esteja são e salvo dentro das suas casas, sem risco de desabamento nem desmoronamento. Mas a gente está em alerta aqui, principalmente para chamar a atenção das autoridades, da Defesa Civil, do Corpo de Bombeiros, que a gente está aqui cuidando de todo o pessoal que mora em área de risco. Enquanto isso, a gente vai seguindo com o nosso programa da comunidade. Hoje a gente vai trazer a prisão do suspeito de matar um jovem do município de Lábrea. Ontem nós trouxemos aqui no nosso programa da comunidade que o pai da vítima encontrou a cabeça do filho e não achou o corpo naquele primeiro momento. E um dos familiares dos suspeitos, o pai de um dos suspeitos, foi até a delegacia para entregar o próprio filho, porque sabia que ele tinha sido um dos autores daquele homicídio. O corpo do jovem assassinado foi encontrado no dia seguinte e ele havia tido o coração retirado. Olha só que barbaridade! A gente vai trazer os detalhes do nosso programa da comunidade. Vamos trazer também a Operação Alegoria Proibida, que foi deflagrada essa manhã aqui na nossa capital, em várias zonas da cidade. 800 policiais civis e militares participaram da ação para desarticular bocas de fumo da capital. A operação já passou por Manacapuru, já passou por Parintins, Itacoatiara e Careiro da Várzea. E é destaque no programa da comunidade. A gente vai trazer também que o Juscelio Paiva fez um balanço de mortes na madrugada. Houve homicídios no Jorge Teixeira, na Cachoeirinha, e esses detalhes também são destaques no nosso programa. Hoje tem Na Minha Casa Agora, ufa, até que enfim, né? Não é só notícia triste no nosso programa da comunidade. Hoje a gente vai lá para Vila Amazonas trazer conversar com as pessoas de lá das casas. O Emerson Santos vai entrar nas casas das pessoas, vai conversar sobre comida, o que está sendo preparado para o almoço. Tudo isso a gente acompanha daqui a pouquinho. E tem mais, viu? No mês de carnaval, nada melhor do que começar o nosso programa da comunidade com muita música. Hoje a gente tem a banda Made in Black, que vai tocar muito axé no nosso programa da comunidade, porque hoje é sexta, Priscila, e hoje tem que ter muita música também. Tudo isso e muito mais daqui a pouquinho, às 10h50. Priscila. Obrigada, Márcia. Essa edição do Boletim Tempo termina aqui e a gente volta a se encontrar na segunda-feira. Até lá.